Esses dias, uma pessoa me questionou na internet: ah, o Eduardo fala que a bronzina não encosta no virabrequim, mas e para que que existem as bronzinas trimetálicas, então? Veja bem, as bronzinas trimetálicas não quer dizer que você vai deixar comer a primeira camada de metal, a segunda e a terceira. É ilógico isso aí. Por que que tem as camadas metálicas? Para aumentar a dureza da bronzina, tá? A bronzina tem que ser dura o suficiente para não ter esmagamento, tá? O que que acontece? Por que que a gente fala que não deve ser montado, não que não possa, pessoal, mas não deve ser montado motores com sobremedida de 0,50, 0,75, 1 milímetro? Porque quando você está montando um motor, por exemplo, 1 milímetro ou 0,50, não importa, esse diâmetro aqui diminuiu. Se é um 0,50, ele diminuiu meio milímetro. Se ele diminuiu meio milímetro, a bronzina teve que engrossar, né? Então ela teve que ficar mais gordinha, vamos assim dizer. E aí o que acontece? Dependendo da marca da bronzina que você está colocando, ou o modelo da bronzina, essas sobremedidas colocam um material macio. O que que vai acontecer? A hora que vem a carga de um motor aspirado com muita compressão ou do motor turbo, ele empurra, às vezes ele não vence nem o filme de óleo, mas a pressão em cima do filme de óleo empurra a bronzina, começa a esmagar a bronzina, tá? Ah, Eduardo, é besteira o que você está falando. Conversa com o cara da tua retífica sobre esmagamento de bronzina. Acontece e acontece muito, principalmente nas bronzinas sem vergonhas, que nós temos aí algumas até falsificadas, tá? Por isso que está entrando muita bronzina aí no mercado. Para quem trabalha aí com mecânica, sabe que tem muita gente que fala: ah, eu não monto motor com tal bronzina. Por que que não monta? Porque a bronzina não presta. Ah, mas a marca diz que, cara, eles dizem, mas daí monta e dá problema. Agora eu quero pedir para quem gostou do conteúdo de hoje que vá lá no Instagram, no TikTok, Facebook da Inject School e comece a seguir a gente. Ativa as sinetinhas, já compartilha, deixa o seu like, porque lá sempre trazemos para vocês conteúdos gratuitos de muita qualidade. Vídeos diários, todos os dias nós temos vídeos sobre preparação de motores, injeções eletrônicas programáveis, mecânica de carro original como um todo. Pessoal, se inscrevam aqui no meu canal do YouTube para você não perder nada, nenhum conteúdo. Ativa a sinetinha, aqui a gente solta vídeos diários todos os dias. Nós temos aí mais 600 vídeos para vocês assistirem gratuitamente.